Lembro que lá no Clube do Bahia, foi o primeiro baile que minha irmã me levou, cara. Eu senti uma nostalgia, um negocinho assim. Primeiro baile. Baile! Baile! Porra, baile nem é, não é nem meu tempo, baile. Orquestra, como é que é? Orquestra antiga, velho? Porra! É, eu tô Me fugiu falando. Agora, que tocava todo final de ano. E eu lembro da piscina, cara. Qual era daquele restaurante de Itapuã, amigo? Né? É, Casquinha de Siri, tinha uma orquestra Ave ali. Ave Maria, porra, não tinha orquestra? Tinha, rapaz, todo final de ano. Casquinha de Siri, meio. Porra, rapaz, você foi cara. Pro baile. Eu conheço Casquinha de Siri. Tá vendo? Eu acho que Felipe Potência pinta esse cabelo. E a capa, você foi pra um baile no clube do Bahia. Que é isso, velho? Isso dá um podcast, gente. Como é que vocês levaram lá? Não, a nostalgia dele era de boa. Eu disse, porra, foi a primeira menina que eu dancei de pinto duro. E não foi lá, cara. E você que diga que foi, sacanagem.